Pessoal, aqui de novo é o Rafael Foreste, zootecnista e um dos sócios diretores da Brasil Pisces e da Vigor Peixes. Hoje nós somos os maiores fabricantes e importadores de equipamentos para atender a aquicultura do país. Tá? Nossa empresa é a empresa mais completa, né? Hoje não existe uma empresa tão completa igual a nossa. Nós importamos motores, compressores, mangueiras, fabricamos filtros, trazemos bombas de água e nós temos o setor de projetos, né? Então nós temos engenheiros de aquicultura capacitados, formados, isso é muito importante. Nós temos uma equipe técnica formada e capacitada para atender seus projetos de tratamento de esgoto, aquicultura em geral, piscinas e lagos ornamentais. Então vocês têm todos esses respaldos com a gente. E isso pela Brasil Pisces e pela Vigor Peixes. Nós somos uma empresa entrando no mercado para atender a parte de alevinagem de peixes nativos e da tilápia, certo? E vamos lá, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre mercado da piscicultura, da carcinicultura nesse período de Covid, tá? Então nós estamos em março aqui de 2021. E, perdão, nós estamos em abril, né? Acabou de virar o mês de 2021. E a gente vai falar um pouquinho, sem conter palavras, a realidade do mercado. Porque tem muita gente passando o pano, falando com palavras doces, esse período que a gente está vivendo. Então, vocês que conhecem a nossa empresa, nós somos uma empresa muito idônea. E a gente trabalha a realidade do mercado para quê? É importante vocês saberem o que está acontecendo, para vocês terem a visão geral do mercado, para vocês tomarem a atitude estratégica correta. Não adianta falar que está tudo bem, para você pensar que está tudo bem, continuar fazendo o que você sempre fez, para você quebrar no final do ano. Então vamos lá. Número 1, nós estamos passando por duas crises bravas aqui nesse ano. O primeiro é a crise do Covid. O que que essa crise nos trouxe no mercado da aquicultura, tá? No mercado da tilápia, né, que é o peixe mais produzido aqui no nosso país, ele trouxe a quebra de fornecimento, a quebra de compra dos restaurantes e mercados hoteleiros, principalmente. Então, esses dois grandíssimos mercados, né, eles pararam de comprar praticamente de vocês, né, de vocês produtores. Ô, Rafael, o meu cliente que me pagava R$ 8 o quilo do peixe, R$ 7,50, R$ 8, parou de comprar de mim. O que que eu faço? O que que eu faço com a minha produção? O lado ruim é que você perdeu esse cliente. O lado bom é que esse mercado que atendia o mercado consumidor parou de existir. Então, o mercado consumidor ainda tem a necessidade de consumir o pescado, de consumir o camarão, principalmente com a quebra do mercado hoteleiro, né? Que a quebra do mercado hoteleiro afetou muito, muito mesmo a produção de camarão, certo? Que o camarão está muito vinculado ao mercado de turismo. Então, esse mercado, principalmente do consumo do peixe, ainda existe, porque as pessoas não pararam de comer peixe porque o restaurante parou de fornecer. Eles ainda têm essa necessidade. Então, como que a gente vai atender eles? Como não perder esse mercado? Eu tenho muitos clientes, principalmente de tanques elevados, que é uma produção de fácil despesca, fácil manejo, que você consegue ir lá despescar 500 quilos num dia, 300 quilos num dia, meia tonelada em um dia, pega, consegue filetar fácil, né? Fazer, limpar o peixe, processar ele, embalar na sua propriedade de forma caseira, tá? Isso não pode ser feito. Eu não posso falar para vocês fazerem isso, mas
no mercado, na realidade do mercado, isso é feito todos os dias, tá? Então, vocês têm que se programar, igual vários clientes nossos estão fazendo, abrindo sites, fazendo a divulgação para atender diretamente o consumidor final. Para vocês terem noção, uma cliente nossa de Mairim, que ela nem vende mais peixe inteiro, ela já trabalha o filé frito, ela já está vendendo filé frito, entrega o filézinho já pronto, pré-cozido, frito, já pronto para o consumo, né? Não é nem o filé cru. Então ela já está atendendo e direcionando toda a produção dela para atender só a cidade de Mairink, né? Ela não consegue nem vender para fora, só na cidade de Mairink. Então vocês têm que seguir essa estratégia, enxergar o mercado, enxergar as oportunidades no mercado e tomar as atitudes estratégicas para você não ser tão afetado com essa quebra de fornecimento do mercado hoteleiro e do mercado de restaurantes, tá? Bem, outra crise brava que a gente está passando é a crise da alta do dólar com o aumento de consumo do milho e da soja dos Estados Unidos e da China. Então, o que que isso está acarretando? Acarretando quase que dobrou o preço da ração, né? Hoje nós estamos com um aumento médio de 70%. Então, o nosso preço de custo subiu, né? Porque isso que a gente está fazendo aqui é uma fábrica de carne, né? Aqui eu estou montando mais um projeto da Brasil Pieces. Nesse mês aqui a gente está com 4 obras, né? Uma em Tubarão, uma aqui em Bofete, uma em Alagoas e uma na Angola, né? Então, a gente está um pouquinho corrido, tanto que por isso que a gente não está gravando tantos vídeos como antes. Mas o que que isso aqui acarreta? Pô, Rafael, a gente tem uma fábrica de carne, onde a gente põe ração, põe energia, põe mão de obra e do outro lado a gente tem a carne do pescado, certo? O que que a ração interfere pra gente? Ela é basicamente entre 60% a 70% do custo de produção. Então, se você pegar 70% vezes 0,7, você vai ter aí o aumento de preço do seu custo final. Hoje, o custo final de um peixe prontinho, com mão de obra, energia, ração, todos os custos acessórios, de gerador, tudo, está saindo em torno de R$4,80. Então você tinha um custo que antigamente era de R$2,90, R$3,20, para R$4,40, R$4,80. A gente teve um incremento aí de praticamente R$2 por quilo. E o que que isso interfere? Os frigoríficos acompanharam? O frigorífico que eu vendi acompanhou esse aumento de preço? Não acompanhou, né? Vamos falar mercado por mercado. O mercado frigorífico não está te pagando mais, né? Eles estão pagando aí em torno de R$5 a R$5,50, no máximo explodindo R$6. O mercado de frigorífico, eles não estão te pagando mais, mas eles repassaram o preço do filé. Hoje você vai lá, o filézinho que você pagava R$32, hoje está R$45, R$50. Então eles estão te pagando pouco e vendendo caro. Estão enriquecendo, né? Estão mantendo sua estrutura. Por que que eles estão fazendo isso? Eles estão enxergando que a realidade deles... Pô, Rafael, o mercado está mais carente, tem muita gente comprando mais no mercado, né? Porque fecharam os restaurantes, aumentou o consumo, então vou vender mais caro. Tem procura, vou aumentar meu preço. Ah, e agora? O que que eu vou fazer com o produtor? O produtor está apertado, cheio de peixe no tanque, e o que que eu vou fazer com ele? Vou pagar barato. O cara está com a produção parada, ele não trabalha marketing, ele não atende, ele não se mexe para vender o peixe dele. Ele está aqui atrelado a mim. Vou apertar ele, cara. Você quer? Te pago R$5, R$5,50. Pô, mas eu vou tomar prejuízo, como que eu faço? Cara, o problema é seu, entendeu? É assim que ele pensa. É assim que todas as indústrias pensam e é assim que vocês pensam também, porque sua propriedade, ela é uma empresa. Enxergue isso, ela é uma empresa. Então, por exemplo, a fábrica de ração está cheia de ração no estoque, você vai lá e aperta eles, do mesmo jeito que o frigorífico está apertando vocês nesse momento. Então vocês têm que gerar estratégias para aumentar a sua saída para outro mercado. Por exemplo, Ceasa hoje, né? Ceasa hoje, a gente fez uma cotação semana há 14 dias atrás, eles estão pagando R$8 o quilo, entendeu? Eles acompanharam o mercado mais que o frigorífico. Então a R$8 o quilo já vale bastante a pena. O seu lucro líquido, em média, ele baixou 20% do que você tinha de lucro líquido antigamente, mesmo vendendo a um preço caro. Hoje, vender a tilápia a menos que R$7,
você vai ficar empatando dinheiro. 6,50 você empata dinheiro. Eu já fiz, esse mês a gente está fazendo 3 planos de negócio, um para um americano, um para um produtor aqui de São Paulo e tem um para um pessoal do Nordeste. E as três realidades são a seguinte: menos que 6,50 eu vou estar empatando dinheiro, não vale a pena entrar nesse mercado hoje. Ou, no mínimo, venda 6,50, pare de produzir e quebre, entendeu? Por quê? Qual que é a outra realidade de mercado? De 7 reais para cima, beleza, eu vou vender. 7 reais, 7,50, 8 reais, vou vender. Vou continuar no mercado. Por quê? Uma oportunidade que vai surgir, além de, apesar de a gente estar passando pela crise do Covid, pela crise da alta do preço de ração, vai quebrar muita gente e vai acontecer igual o mercado de gado. Quando tem uma crise no mercado de gado, o pessoal para de produzir gado. Logo depois vem uma super alta nos preços. Então, eu, Rafael Foreste, como diretor da Pisces e da Vigor, a gente acabou de montar um galpão de mais de R$500.000. Investimos no terreno, estamos começando a construir, cavar 24 tanques. Por quê? Eu já estou me preparando para a alta que vai vir. Então, quando faltar mercado de peixe, faltar alevino no mercado, empresas que vendem equipamento vão quebrar. Então, a gente hoje está fazendo promoções, parcelamento em 12 vezes sem juros, baixando o preço, apertei minha margem caiu muito, igual a de vocês. A gente está se apertando para sobreviver nesse Covid, via de regra, estou investindo para quando o mercado se recuperar. Porque, como toda crise, essa crise vai passar. A gente já passou por crises muito piores, né? Já passamos por inflação, deflação, já passamos por crise imobiliária de especulação. E essa é mais uma crise que vai passar, e quando passar a gente vai estar lá no topo. Então, é essa estratégia que vocês têm que seguir. Pense, pare, respire, veja a realidade da sua cidade, veja como você está produzindo, o que você está produzindo, se você precisa sair da tilápia e variar sua produção, vou ter um tanque de tilápia, um de pintado, lambari, tambaqui, para atender o meu mercado local, né? E não só a sua cidade. Por exemplo, a cidade que a gente investiu aqui tem 12 mil habitantes. Então, atender as cidades circundadas pela sua propriedade e sobreviver, investir com um pouco mais de cautela, né? Ah, eu sei quanto que eu tenho de caixa, eu sei quanto dinheiro eu tenho de reserva. Preciso pegar empréstimo? Não preciso? Invista pensando que vai melhorar e as coisas vão melhorar, tá? Só que invista enxergando sua realidade. Hoje, mais do que nunca, vocês precisam parar, respirar, fazer uma análise, um plano de negócio, enxergar a minha empresa, minha piscicultura como empresa. Antigamente, até ano passado, muitos clientes nossos não sabiam quanto eles tinham de gasto. Por quê? Pô, Rafael, o meu lucro é mais de 100% o meu lucro de produção, né? Eu gasto lá R$2,90, R$3,20, eu vendo a R$6,40, R$5, R$5,50. Então a margem de lucro era muito grande, o pessoal nem se preocupava enquanto estava gastando. Hoje já tem que começar a fazer conta. Por exemplo, eu fiz um plano de viabilidade para um cliente nosso do Rio Grande do Norte, onde não tinha viabilidade produzir mês sim, mês não. Ele tinha R$ 7.500 de lucro líquido em um mês, no outro mês tinha, acho que eram 8 mil, cara, era uma paulada de prejuízo. Então tinha R$ 7.500 e 8 mil de prejuízo, R$ 7.500 de lucro líquido, 8 mil de prejuízo. Aí o que a gente fez? Parou, analisou, fez conta, quanto que eu gasto para produzir o filé, quanto que eu gasto de ração, quanto que eu pago de funcionário, quanto eu pago de embalagem, luz, água. Parou e falou: olha, para tornar o meu negócio viável nesse mercado de estratégia de vender 300 quilos para o cliente final, meia tonelada de filé, tantos quilos inteiro, eu tenho que investir mais 2 tanques. Aí a gente vai ter uma lucratividade de 7,5 todo mês. Entendeu? Em plena crise, qual que é a saída dele? Investir. Se ele ficar parado com o que ele produz, ele vai morrer. Faça essas contas, invista com seriedade, trabalhe com empresas sérias, pelo amor de Deus. E como toda crise, o pessoal está querendo fazer gambiarra, tem concorrentes nossos que são, cara, montando tanque por aí. O cara é motorista, o cara é engenheiro florestal, não tem nada a ver com o ramo de piscicultura, não é nem um biólogo, não é um zootecnista, não é um veterinário, não é um engenheiro estrutural, não sabe nada de nada, só olha na internet,
copia e cola e, cara, já estamos pegando reforma, entendeu? Saiba, não existe milagre, não existe fazer dinheiro, muito dinheiro com pouco dinheiro. Você tem que investir, tem que gastar R$500.000 para fazer dinheiro, para atender mercado exterior. Não existe milagre, gente. Invista com seriedade, saiba que sua propriedade é uma empresa, certo? Esse é o recado, desculpa se eu falei demais. Conte com a nossa equipe, com a Brasil Pieces. Estamos entrando com a Vigor Peixes, com preços baratíssimos de mercado. A Brasil Pieces vai focar o mercado A e B da piscicultura, os caras que querem trabalhar com consultoria vitalícia, com qualidade, garantia de projetos, prazo de entrega, garantia de produto. E a gente vai entrar com a Vigor Peixes, que vai ser a melhor produtora de alevinos e juvenis do país, com certeza. E contrapartida, para concorrer com esses gambiarreiros do mercado, a gente vai entrar com menos garantia nos equipamentos de qualidade, menos garantia, um prazo um pouquinho maior, um atendimento menos qualificado. Eu não consigo pagar um engenheiro de aquicultura para te vender equipamento a preço barato, porque o salário de um engenheiro de aquicultura na minha empresa hoje é entre 5 a 7 mil reais por mês. Então eu vou pagar a menina que não sabe o que ela está vendendo, vai estar vendendo equipamento a preço barato, diminuir a margem de garantia, trabalhar com menos acessórios e vai atender vocês com preço, preço em coisa boa. Só que não vai fazer projetos, vocês têm que chegar já sabendo o que vocês querem, saber que não vai ter o suporte, entendeu? Porque não existe preço bom, prazo bom e qualidade boa e atendimento bom. Isso, para quem já fez administração ou é administrador, sabe que não existe tudo isso com preço baratíssimo. Não existe. A gente vai ter dois mercados, a gente virou um grupo. Preço bom e qualidade excelente, Brasil Pieces e Vigor Peixes, certo? Como vocês, nós estamos nos adaptando para a realidade desse mercado do Covid e da alta do milho e da soja. Isso aí, gente, conte com a nossa empresa, estamos aí com projetos no mundo todo e trabalhe com os melhores, trabalhe com a Brasil Pieces. Fala, pessoal, Rafael aqui da Brasil Pieces. O cliente veio retirar dois motores, os filtros azuis, né, da nossa linha Blue, aqui na nossa nova unidade. O cliente produzindo juvenil mais de um peixe por litro, com média aí de 12 a 20 gramas no sistema de biofiltragem, lá próximo de Assis. Então você que está aqui na região de Botucatu e está querendo visitar a nossa unidade nova, pode vir aqui que estamos abertos de segunda a sexta, das 8 às 16. E vocês vão ter todo o suporte aqui dos nossos engenheiros. Vai poder visitar aqui a nossa unidade. Estoque estralando quase até o teto. E trabalhe com os melhores, né? Tenha o suporte dos melhores do Brasil.